fiz o pedido pela Shein, vou deixar o link lá na minha bio pra vocês poderem ver, porque eu tinha visto vários comentários, que o pessoal tava esperando chegar e tal, que tinha esgotado. E aí, quando eu fui ver, né, quando eu descobri esse kit, eu fui ver, vi que tava disponível, eu falei, cara, eu vou comprar. Vou nem pensar muito, né? Chegou muito rapidinho, tá? Achei que ia vir de fora, mas não, veio aqui de dentro do Brasil mesmo. Gente, que babado, olha. Vamos testar? Bom, essa caneta, ela é da GCQ, né? Ela é ponta brush, desse lado. E desse lado é chanfrada. E uma coisa muito importante a ser dita é que não tem cheiro forte de álcool. Se você não pegar a caneta e cheirar mesmo, você não sente o cheiro dela. Então, assim, isso é um ponto positivo para quem usa Tarte, né, que ela tem um cheiro mais forte. Essa caneta não tem cheiro. Minhas considerações sobre a paleta de cores, eu achei que faltou um pouco de verde. Vermelho tem alguns repetidos. Azul faltou um pouquinho azul claro. E os tons pastéis, eu achei eles até um pouco mais vibrantes, né? A ponta de feltro comparado com a caneta da Copic, ela é sim um pouco mais inferior. Acredito que com o tempo ela vai desfiando, sim. Mas a minha intenção foi comprar ela não para pintar, mas sim para me ajudar nos detalhes que às vezes a caneta da Tarte não consegue fazer. As cores vibrantes lembram muito o kit da Tarte, né? Eu coloquei lado a lado para vocês poderem ver. O swatch de cima é o da Tarte e o de baixo é desse meu kit novo. E como vocês podem ver, são cores bem parecidas, né? E aí eu vim fazendo alguns testes, né? Vim fazendo o efeito de madeira para ver se dá aquela sobreposição. Aí eu gravei na velocidade normal para vocês poderem ver. A ponta ela é bem molhada, então não precisa fazer força para que a tinta vá para o papel, né? Que a ponta é bem macia também, então não precisa fazer força nenhuma. Eu pintei esse desenho todo com essas canetas, né? Para poder estar testando. E olha só, gente, como que é macio. Não tô fazendo força nenhuma aí. E ela vai pintando assim com muita facilidade. E assim, deixando bem poucas manchas. E aí foi o resultado final, né? Eu deixei algumas manchas ali nas áreas maiores, né? Mas acredito que seja treino mesmo. Ela deixa uns pontinhos brancos, né? Que eu acredito que sejam as fibras do papel. Nunca vi isso em outros marcadores, mas de um modo geral eu gostei bastante e super indico para vocês. Eu paguei R$ 130 nesse kit, se vocês quiserem o link, tá no link da minha bio. Eu fiz essa compra na Shein e achei que valeu muito a pena. Deixem nos comentários o que vocês acharam, se vocês comprariam também. Um beijo e até a próxima!